De todos os personagens do Marvel Studios, certamente o Thor é o mais problemático no que se refere ao tom. A Marvel trouxe o Thor no primeiro filme, dirigido pelo Kenneth Branagh, uma coisa mais épica, uma coisa mais voltada para as questões asgardianas, aquela coisa toda mais formal. E desde o primeiro Vingadores com Joss Whedon, o personagem foi acrescentando uma camada de humor que ganhou um outro nível com a chegada do diretor e roteirista Taika Waititi em Thor Ragnarok. Curioso que o Thor certamente é o personagem mais trágico do universo Marvel, já que ele perdeu a sua terra, né, Asgard, em Ragnarok, e perdeu toda a sua família em diferentes eventos. Então essa mistura de humor com esse drama, com a dramaticidade, é um elemento que é muito forte na composição do personagem. E é uma questão muito presente aqui em Thor, Amor e Trovão. Eu sou o Felipe Fernandes e você está no Ratos de Cinema. O Thor, de diversas formas dentro do MCU, também sempre é retratado quase como um adolescente, né? Então ele não aceita a responsabilidade que ele tem, bate muito de frente com o pai, aqui aparece sofrendo pela perda do primeiro amor, e depois dos eventos do Ultimato, em que ele abandona, abdica do trono de Asgard para seguir com os Guardiões da Galáxia, ele se sente meio que sem propósito, e o filme abre com ele quase como um ermitão, buscando um novo propósito e entender esse vazio que ele está sentindo em relação ao fim do seu romance com a Jane Foster. E o Taika Waititi repete aqui, de diversas formas, alguns elementos do Thor Ragnarok. Então ele retorna com aquele tom de fábula que funciona muito bem com a natureza do personagem. Aqui ele traz também uma cena grande de arena, traz essa questão do futuro de Asgard aqui representada na luta para salvar as crianças, e também no uso da trilha sonora. Em Immigrant Song do Led Zeppelin, que funcionou tão bem no Ragnarok, aqui ele puxa pro Guns N' Roses, e nem uma nem duas, mas 4 músicas, é praticamente um Greatest Hits, mas são músicas que tematicamente não casam com o filme e pelo excesso também acabam soando bem aleatórias. Então ele traz de volta aquele universo colorido, o visual tão bacana do Thor nos quadrinhos, e aqui ele retorna com humor, que é tão característico da sua filmografia, mas aqui ele destoa um pouquinho do tom do humor. Então esse elemento da mistura do humor com a dramaticidade aqui se perde um pouco, já que o humor é muito mais presente que a questão dramática dentro do filme. Tá bom. E não que não faltem elementos dramáticos, já que a Jane Foster retorna lutando contra um câncer terminal, uma situação que por si só já é bem pesada, e o próprio vilão do filme, o Gorr, tem uma origem como vilão trágica, né? Uma premissa muito interessante, tem uma motivação muito forte, e ele traz temas ainda não abordados dentro do MCU, né? Como o fanatismo religioso, contra o ateísmo, temas bem fortes que ainda não foram bem trabalhados no MCU, que provavelmente trariam um ar novo, né? Novos debates para o filme do Deus do Trovão, mas o Taika Waititi resolve apostar no humor, com piadas um pouco repetitivas, nem tão felizes assim, o timing cômico aqui um pouco inferior ao próprio Thor Ragnarok, que é o filme anterior dirigido pelo Waititi. Então acho que ele perdeu um pouco o tom nessa questão do humor. O Gorr, como eu mencionei, ele tinha tudo para ser um dos grandes vilões do Marvel Studios. A Marvel, quando acerta muito com os vilões, mas é difícil ela conseguir acertar os vilões. E o Gorr tinha esse potencial, tanto por ter o Christian Bale, um excelente ator que manda muito bem no filme, interpretando o personagem, como eu falei, por suas motivações. A estética dele no filme é muito interessante, é diferente, né? Contrastando com esse colorido do mundo do Thor. O mundo do Gorr, ele é monocromático, né? Inclusive a cena deles no covil do Gorr, que não fica muito claro se é um planeta, o que é aquilo, traz muito esse contraste de luz e sombras, que funciona muito bem dentro do filme. Para mim é o momento mais esteticamente interessante dentro do filme, é justamente aquela batalha ali em que é tudo monocromático e as luzes vão tentando surgir ali. Eu acho que isso funciona muito bem dentro do filme. A Jane Foster, como a poderosa Thor, já estava aí nos trailers, isso não é um spoiler, né? Agrega muito ao filme, a personagem funciona muito bem, não deixa em nada a dever ao Thor. Uma coisa só que me incomodou é que, ao empunhar o Mjolnir, ela aparentemente ganhou também o estilo de humor do Thor, né? Que é algo que a gente não viu na personagem até então, isso vai contra até o que a gente conhece dela, e acho que passaram um pouco do tom nessa tentativa de humor, até porque ela está nessa situação difícil lutando contra o câncer, o que poderia ser até uma forma dela lutar contra essa situação, né? Mas o filme nunca desenvolve muito bem essa questão. E o filme também traz um flashback mostrando como terminou o relacionamento do Thor e da Jane, trazendo essa temática que seria uma jornada de amadurecimento do Thor. Eu acho que faria muito bem o personagem, lidando com questões de relacionamento, de paternidade.
Eu acho que isso seria uma forma de evoluir o personagem, né? De agregar algo novo a ele, algo que o filme deixa em segundo plano para poder tratar do humor, desse entretenimento, né? De uma certa forma. Eu acho que faltou um pouco de coragem ali nesse quesito. O próprio Gore, o vilão do filme, é muito pouco aproveitado, ele aparece em pouquíssimas cenas. Acho que é um vilão que merecia mais dentro do filme e dentro do Marvel Studios como um todo. O que é? Eu tava ouvindo. Thor, Amor e Trovão é muito isso. Ele traz temáticas muito fortes, muito interessantes, que eu acho que agregariam muito ao personagem do Thor, ao desenvolvimento dele e ao MCU como um todo, mas o filme nunca sai dessa superfície, né? Ele resolve puxar pro lado do humor, do escracho, e eu confesso que isso me incomodou bastante. E alguns temas aqui fariam muito bem o personagem do Thor. Eu acho o final do filme, o finalzinho do filme, né, o desfecho do filme, esse sim, eu acho que mostra todo o potencial que o filme tinha. É um final muito bonito, que eu acho que relaciona a situação do Gore com a situação do Thor e da Jane ali. Eu não vou entrar em spoiler, né, mas é uma mistura de sentimentos entre eles ali, que funciona muito bem. Eu acho que se o filme seguisse por aquela pegada ali, daquele finalzinho, quem assistiu vai entender. Acho que o potencial do filme tá ali. É um filme com uma temática muito rica, mas que resolve não explorar essas temáticas, resolve explorar o mais do mesmo no Marvel Studios. Oh, estalou muito forte, droga! Devemos ajudar ele mais tarde. Opa. Pra Thor, Amor e Trovão, dou 2,5 queijinhos. É mais do mesmo no Marvel Studios. A Marvel ainda não se encontrou nessa fase 4. Tem tido muito problema com isso. Estão tentando recalcular a rota ali. Thor é o primeiro filme, o primeiro personagem a ter 4 filmes solo. E eu acho que, de repente, era hora de dar uma pausa no Thor ali, pelo menos em filme solo. Acho que é um personagem bacana, que o público tem um carinho muito grande. Mas eu acho que, de repente, é hora de dar um respiro pro Deus do Trovão aí. Viver um pouquinho os seus momentos. E futuramente, num futuro filme dos Vingadores, resgatar ele, com certeza o público vai querer ver muito isso. Bom, pessoal, pedir para vocês seguirem o Rato Cinema nas redes sociais. A gente está no Instagram, no Twitter, no YouTube, no Facebook. Dá o like, deixe seus comentários, o que é que você achou do filme, se você concorda, se você discorda. Compartilhe se você gostou. Essa interação ajuda muito no nosso trabalho. Então acompanhe o Rato Cinema nas redes sociais. E tem muito mais de Marvel Studios vindo por aí. Quase todo mês tem coisa nova saindo. E hoje estamos aí com Thor, Amor e Trovão. Grande abraço e até a próxima!